saúde do presidente Jair Bolsossauro está cada vez melhor. E ele já foi ao banheiro e ao Twitter para rebater as críticas ao seu governo. Eu estou cagando e andando para esse bando de comunistas, tá ok? Oi, minha gente. Eu sou a Maju La Penha e estou muito orgulhosa de garota do tempo, a dona dessa bancada. Que delícia. O ex-presidente e atual presidiário Luiz Inácio Lula da Silva fez uma declaração a respeito da crise entre o governo Bolsonaro e o ministro Bebiano. Eu não entendo essa confusão toda por causa desse tal de Bebiano. Eu mesmo bebi anos e muitos anos e nunca fiquei nem de ressaca. Sempre à frente do seu tempo, o Brasil está lançando uma nova modalidade de turismo para atrair visitantes nesses tempos difíceis. É o turismo catástrofe. Não é isso, my friend? É isso mesmo, seu Hélio de La Penha. Lá na Noruega, de onde eu venho, não acontece nada, é uma pasmaceira, é um tédio. Aqui no Brasil, não, é emocionante. Tem desabamento, tem enchente, sem falar nos crimes ambientais. E tem também as piranhas, né? Vamos tirar uma selfie? É claro, meu pai é seu fã, seu de La Penha. Caceta e Planeta Pictures apresenta O Carnaval Está Chegando. Rio de Janeiro se prepara para mais um carnaval tranquilo e feliz, repleto de alegrias e festejos, que celebram o que há de mais bonito na cidade maravilhosa. Para não cair na lei seca, muitos foliões optam por chamar um Uber e assim podem encher a cara. Para economizar nos gastos, todos levam de casa a própria comida e também o próprio baseado. Olha, larica! Eu preparei esse frango assado com leite condensado e miojo. Oba, meu preferido. Amigo, me vê uma catuaba. É, com a cerveja a R$7, a única opção mesmo é apelar pra catuaba selvagem. E o negócio é mesmo beber até cair. Mas a grande atração do carnaval são os desfiles dos blocos de rua, que acontecem por toda a cidade. Vários foliões saem às ruas atrás dos blocos, como Hoje a Vaca Vai Pro Brejo, ou então o bloco Mas Nem Que a Vaca Tussa, ou ainda o famoso O Império dos Avacalhados. Ué, que bloco é esse? Que mané bloco, rapá? Corre que arrastão, esse é o bonde do CV. Bonde de quê? CV, o Comando Vaqueiro. Ai, caramba! Os bailes carnavalescos também são ótimas opções para foliões de todos os cantos. E, infelizmente, muitos caretas ainda não escondem os seus preconceitos. Olha, aqueles caras não param de olhar pra cá. Será que eles perceberam que você é travesti? Ah, mas isso não vai ficar assim! Alguém aí, por acaso, é homofóbico? Ui, adoro um amor selvagem. Mais forte! Ui! Tira a roupa! Já me gelatina neles! Soco no saco! Bom pra você, gostosa. E tudo isso pra se acabar na quarta-feira. Enquanto isso, na Venezuela, o presidente autoproclamado Juan Maria Guaidó lançou mais um hit que já está arrebentando nas paradas. Chimbalaye, quero ver o Maduro apodrecer. Chimbalaye, vou tirar esse cara do poder.